E agora é a vez dela, Simone Oliveira, chega trazendo o Giro de Notícias. Olá, Simone, bom dia. Bom dia, Edgar. Bom dia a todos. O nosso Giro de Notícias começa pelo sul de Minas. Em Extrema, no sul de Minas, um engavetamento entre 9 veículos deixou 2 pessoas feridas na rodovia Fernão Dias. Segundo a Arteris, 5 automóveis e 2 carretas se envolveram na ocorrência. De acordo com a empresa, pelo menos 2 pessoas ficaram feridas. Na MG-050, a carreta que caiu no Rio Grande foi retirada nessa quarta-feira do Lago de Furnas. O motorista José Vinícius Moreira da Mota morreu no local. O veículo estava carregado com perfis metálicos. O acidente aconteceu na última segunda-feira. O motorista perdeu o controle do veículo, bateu em uma mureta e caiu da ponte. Conforme o Corpo de Bombeiros, o motorista ficou preso na cabine e já foi encontrado sem vida. A retirada do veículo começou por volta de 9:30 da manhã e foi preciso 4 caminhões guincho. Uma equipe de mergulhadores também trabalhou no local para içar o veículo que está submerso no rio. Em Divinópolis, uma jovem de 25 anos foi presa por falsa comunicação de crime. Ela disse ter sido vítima de roubo em um ponto de ônibus no centro da cidade. A jovem relatou que um homem armado teria roubado a bolsa com documentos pessoais, um celular e um cartão de ônibus da empresa. A polícia militar verificou as câmeras de segurança do local e não percebeu nenhum crime. Após questionamentos, a mulher admitiu ter inventado a história, alegando que perdeu o cartão de ônibus do trabalho pela segunda vez e não sabia como retornar ao serviço sem ele. Ela recebeu voz de prisão e foi conduzida para a Delegacia de Polícia Civil. Em Passos, a Heineken iniciou o processo seletivo de 350 vagas para trabalhar na nova fábrica da cervejaria, que deve ser inaugurada em 2025. As vagas serão para áreas como logística, manutenção, qualidade, utilidades, processos, envasamento, entre outras. A cervejaria começará a avaliar e direcionar as inscrições feitas pelo Banco de Talentos da companhia. Após a escolha dos candidatos, os inscritos selecionados passarão pelas fases de entrevista com o time de recrutamento e seleção, entrevista ou dinâmica com os gestores. As inscrições para as 350 vagas vão até o dia 30 de outubro de 2024 e podem ser feitas no site da Heineken. Simone Oliveira para o Jornal da Onda.